Aí sim. Ai, ai, ai. Que celular desgraçado. Caralho, já tá tendo trocação, hein? Vai, pessoal. Avança, avança, avança. Se o cara tiver correndo, ele não pega vocês no tiro, caralho. O cara não pega no tiro. Se correr, ele não pega no tiro. Se correr, ele não pega no tiro. Se você ficar correndo, ele não pega. Não pode ficar parado. Beleza. Valeu. Só correr, caralho. Onde tem? Onde tem? Tá aí na frente? Tá, pra cá, esquerdo. Tá, ó. Olha lá, correndo lá. Tem um aqui em cima. Subiu. Ô! Ô! Na casinha. Tem um em cima aí, ó. Do seu lado aí, ó. Em cima. Na casinha. Na casa aí em cima aí, ó. Ele vai sair aí na casa, aqui do lado. Ponta pra direita lá, que eu fico pra direita. Ó, ponta pra esquerda que eu ponto pra direita, Tá, vai. vai. Tá lá em cima. Tá vindo mais, tá vindo mais. Tá correndo outro, vai vir outro. Deixa ele correr. Olha lá, lá. Eu vou correr aqui, ó. Tá, Tá? vai. Vou passar aqui e vou correr lá, tá? Tá, eu vou cobrir aqui. Tá. Vai. Oi, tá na casa. Lá em cima, lá em cima. Lá em cima. Ó, tem lá em cima. Olha pra frente, pessoal. Olha pra frente. Ó, o cara na tua frente aí, ó. O cara na tua frente aí, caralho. Bora. Tá. Passou agora, não levanta, pai, não levanta. Passou. Tá aí, vamos? Aí? Vamos passar ali. Onde que ele tá? Onde que ele tá? Direita tem, será? Não, os caras que tá ali eu já matei. Então vamos cair, vamos reto aqui, né? Pega todo Eu vou reto aqui, ó. Eu vou reto aqui. Mas tem que ser correndo, vai. Vai. Já caiu. O cara caiu. Caiu, hein? O cara caiu.
Caralho, também. Chegou, velho? Você ainda não tá. Deve ser sniper. Bora! Ihu! Tá. Cadê o cara? Tá lá ainda? Não, vai com ninguém. Bora, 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 bora. É ligeiro, ligeiro pra não cair aqui. Bora que é ligeiro. Vai, vai! Tá chamando lá em cima! Vai, caralho! Tá chamando lá em cima! Tá, não, não. Eu tô aqui, ó. Ele não consegue me pegar. Vai lá em cima que ele tá chamando lá em cima! Vai, vai, avança. Nós tá lá em cima, lá já em cima. Já dominou. Vai! Tem um cara aqui, ó. Tem um cara me segurando ali, ó. Na frente. Pegou? Oi. Ei, se eu correr aí, consegue olhar? Se você correr e vir pra cá, ó. Não, vou correr pra lá. Não, você vai correr pra cá? É, pra ficar, tirar aquele cara dali. Cadê onde que ele tá? Agachado atrás do gasolina que tem. Não, você vai, eu vou tentar cobrir você. Vai.
Sabe onde tá? Não tô vendo aqui. Nesse ângulo aqui, ó. Que eu tô vendo aqui, ó. Não enxergo. Não tem nada. Ele tá do lado direito, entendeu? Então ele tá aqui. Não, do direito lá. Eu não tô vendo ele. É só ele aparecer, não consegue ver. Tá. É por isso então. Tem um aqui, ó. Eu peguei dois aqui, tava atrás. Não pode pegar ele aqui. Não, tira não. Deixa eu pegar ele pra trás. Pegou, já peguei. Beleza. Cheguei. Beleza. Confia. Tem dois aqui, ó. Eu peguei dois aqui atrás. Tá. Tá. Dá pra passar? Vou passar aqui, ó. Vou passar aqui. Olha aí. Morto! Morto! Valeu! Pegou? Pegou? Você quem acertou? Valeu. Pegou? Valeu, mano. Valeu.